Aí, gente, ó. Tanto que o vento foi forte. Lá em cima, lá, derrubou, quebrou o pé de abacate. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Meu cachorrinho. Pensa no cachorrinho atentado, a vaca do Vandinho. Ele não quebrou, foi só aquele pau ali, não. É um poste ali ainda. Eu sinalei, né? Quebrou, foi tudo. Galinha é mato. O Euler tá ali. Tem que arrancar o pagaia lá, olha lá, o vento, ó. Derrubou foi tudo, ó. Pensa no vento forte, gente. Quebrou o pote de ferro ainda. Aí minhas vacas, ó. O cachorrinho.